Blog da Guinness em família. É, quem é esse daí, hein? Que veio aí, de novo. Minha prima Catarina, que você sabe. Diga, meu nome é Maria. Meu nome é Maria. E hoje a gente vai fazer enfeitando a lareira. Oi, gente, é a mamãe de Agnes. Mas já passou por hoje. A gente vai enfeitar a lareira. A lareira está aqui. A gente vai enfeitar agora, a gente vai cobrir ela e vai enfeitar a lareira de Natal. Então, produção. Roda a vinheta. Ei! Eu sou Agnes, muito prazer. Sou uma princesa divertida pra valer. Seja bem-vindo ao meu blog da Agnes. Então, né, minha gente, tá aqui o TNT. Tem que nós vamos fazer primeiro, né? TNT. Eu espero que dê, porque foi 3 metros, hein? Foi. Mas dá. 3? Eu. Ah, meu Deus do céu, da ficar até de manhã. Então, tá aqui o TNT. E agora é forrar tudo agora. Então, para não ficar muito longo, eu vou forrar a lareira. Até porque estou com a cola, meu Deus do céu, vai durar uns 30 mil anos. Sim. Cola líquida de silicone, então vai demorar. Muito. Muito. Ah, Maria, porque é com cola quente, certo? Mas então eu vou forrar com as meninas. Sim. E assim que a gente terminar, a gente volta aqui para começar a decorar, né, meninas? Hoje eu estou com 2 ajudantes. 2 ajudantes, repare. Ai, meu Deus do céu. Então daqui a pouquinho eu volto aqui com a lareira forrada, né, Agnes? Minha gente, olha, mostrar já como é que tá ficando. Olha as colunas, como tá ficando legal. Aqui vai ter um gnomo. Vixe, meu Deus do céu, você de um lado, a outra do outro. Aí botou a touca, só tem um gorro. A outra botou a touca. Mas olha, tá ficando já legal. Imagina isso agora, terminar É isso de aqui. Natal essa touca. E é, né? É. Ela tá parecendo o quê, Maria? Agnes? Os elfos. Os ajudantes do Papai Noel. É, Maria é Só mesmo. faltou o gogo verde que tem. É, das né? orelhinhas. É mesmo. Mas tá ficando legal, então vou dar continuidade porque eu que tô colando, né? Até que a cola de silicone ela cola rápido, viu? Eu achei que ia ter mais trabalho, mas não tive não. Tá ficando legal quando terminar tudo isso aqui. Vai ficar muito mais leve. É, e a gente vai decorando, né, Maria? Gente, minha mãe tá terminando. Só falta aqui embaixo. E aqui em cima, que já terminou aqui. Aqui já tá pronto aqui. Então, minha mãe vai conseguir, que ela já conseguiu essa parte. Já tá até de noite. Gente, finalmente. Demorou um século. Demorou. Não, um século não foi muito não. Não foi muito. Mas ó aqui a lareira. Ó. Toda bonitinha. Olha. Isso daí, isso daqui que você cabe ali dentro. É. Menina! Olha a lareira, gente. Ficou linda. Tá parecendo mesmo que eu fiz a lareira. Eu botei os tijolinhos. Ei, palmas para mim. Oxi. Gente, eu não mereço não, é. Eu bati palmas. Gente, mas ficou tão legal a lareira. Eu não mereço. Merece. Olha, ela tá chorando. Ela tá chorando, né? Agora, já foi pra ela chorar. Ah, tchau, vou ficar aqui com a Maria. Nana. Agora nós vamos decorar a lareira. A gente decora aqui em cima. mini árvore. Vamos montar essa mini árvore aqui. Ave Maria, deu trabalho, mas eu gostei do resultado. Ficou legal, hein? E aí a gente vai fazer pra montar aqui em cima, arrumar aqui em cima de Natal. Bota um negócio aqui pendurado. A gente já vai arrumar e vai mostrar pra vocês, né, Maria? Aham. Mas obrigada pelas palmas forçadas. Olha as minhas mãos, ó, da cola e da saída da tinta do TNT. Ó. Baixo o trabalho da lareira. Agora tem que ter o trabalho de botar o fiozinho na bolinha
pra pendurar aqui na árvorezinha. Ai, meu Deus do céu, pra que eu inventei, viu? Ainda tinha essa criaturinha aqui, aí. Que tá pegando tudo e vai colocar na boca. Lá vai eu, mas fica pronto já, viu? Eu já mostro o resultado final da mini árvore. Minha gente, já colocamos algumas bolinhas com festão, as bolinhas vermelhas, o festão vermelho, né? É porque não tinha mais bolinhas pequenininhas douradas. Mas agora vamos botar os lacinhos dourados nela. Ah, mas tá legal, diga, tá legal, né? Tá legal. Tá legalzinho. Tá muito legal. Então uma gracinha, é mini árvore, né? Igual a canela. Igual a canela, essa é uma mini árvore. Mini árvore. Mini árvore. Mini. Gente, terminei de decorar a mini árvore. Acabei achando essas bolinhas douradas, que foi do ano passado. Aí vem correndo aí. Tava na cozinha comendo e vem correndo. Tô com tantão. Aí sempre em cima da árvore é o quê? Estrela. E eu não achei uma estrelinha pequenininha. Até achei que eu poderia até colar e não lembrei disso, que eu queria só encaixar. E não tem, né, estrelinha pequenininha pra encaixar. Mas aí eu só tenho essa do ano passado. Nossa, é grandona. Sim, é grandona e eu vou colocar essa porque Natal é grandeza mesmo. Natal é riqueza, porque é o nascimento de Cristo e Cristo é grandão. Peraí, deixa eu ajeitar. Essa câmera tá muito baixa. E Jesus é grandão. É bem grandão, né? Então eu vou cortar, vou pedir pra papai cortar ali. E a gente vai botar aqui e vai ficar estrelona bem grandona essa menina. Ah, meu Deus do céu, vamos terminar de gravar esse vídeo. Pronto, minha gente, enquanto a estrela está sendo cortada, porque é ferro, um pouco difícil, né? Pra botar na mini árvore. O que a gente vai fazer aqui agora? A gente vai montar aqui e enfeitar essa parte da lareira, né, minha gente? Essa parte aqui é. Vai botar aí, porque é todinha, né? Botar uns enfeites aqui, porque toda lareira enfeita aqui, né? Então eu vou botar esse festão aqui, ó, dourado. Pega lá as botinhas, Agnes. Minha gente, olha aqui essa lareira. Coloquei os enfeites aqui em cima. Agora falta eu arrumar alguma coisa pra colocar ali pra imitar o fogo, né? Pra imitar a madeira do fogo da lareira, claro, né? Se não... E agora eu vou botar aqui a árvorezinha. E também tem um enfeitezinho pra colocar ali, que é uma mini guirlanda, pra colocar ali em cima. Então, sempre tem alguma coisa que vai faltar, né? Sempre tem alguma coisa pra melhorar. Então eu vou botar ali. Terminei aqui, ó. Ficou bem legal, bem bacana. Pai Noel. Ah, o sininho. Ficou muito legal. Eu gostei muito mesmo. Eu não gostei, eu amei. É, ficou bem legal. Agora vou terminar aqui de ajeitar. Olha, com uma árvorezinha que ficou linda. Minha estrelinha gigante na mini árvore. Mas eu amei a grandeza que o Natal é. Aí lá em cima, colocar essa guirlandinha dali em cima, minha gente, ó. Vai ficar ainda ali em cima, essa mini guirlandinha. E ainda eu pretendo fazer mais duas outras coisas pra botar aqui em cima também, né? Pretendo fazer um mini boneco de neve. E outra coisa ali pra botar também. Mas terminando a nossa lareira. Por enquanto, tá muito legal. Eu amei demais, deu muito trabalho, mas valeu super a pena. Gostei muito dessa mini árvore, tô apaixonada, pequenininha. Então, já é a segunda decoração natalina dentro de casa, né? Primeiro foi a frente da casa e agora a lareira, que eu terminei. Terminei não, ainda falta arrumar até aqui, imitar um fogo ali, né? Ah, mas ficou muito legal. E vou pendurar essa guirlandinha, que ainda faz barulhinho, sininho, é. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, né? E fica atento aos próximos vídeos. Deixe muito like. Deixe muito like. Que você ainda que não é inscrito, gente, se inscreva. Se inscreva para não ficar de fora das novidades da gente, né, Agnes? Então, até o próximo vídeo. Tchau. Tchau. Beijo. Tchau, Maria Catarina. Bye. Beijo. Coração da Agnes. Tchau.